Natura Presunto, 100 gramas de alegria, qualidade look. Às vezes os macacos se comportam como os humanos. Às vezes é simplesmente o contrário. Será que tem alguma banana por aqui? Meu amigo da escola é um macaco. Hoje às 6 da tarde no Cartoon Network. A Madame Foster saiu de férias e as coisas na mansão estão um pouco fora de controle. Agora precisamos da sua ajuda para cuidar de todos os amigos imaginários. Então vá ao cartoonnetwork.com.br e adote um amigo imaginário. Você pode brincar com ele, alimentá-lo e tem que fazê-lo se comportar bem. É sério, eles precisam da sua ajuda. Adote um amigo imaginário 2, só no Cartoon Network. Foster para amigos imaginários. Duquesa de Queixas. Versão brasileira. Van Maher.